Excelente pilotagem. Sim, mereceu esse lugar no pódio.
that was the groupie era of rallying. And so that's when I really started watching and paying much more attention to rally, was mid to late 80s. And that's when Ford had the RS200. Which was their foray into the goopy era, and it eventually got stopped because the cars became... Yeah.
aplicar muita velocidade no Hoonigan Autocross é um sinal de alerta. Se exagerar na potência bruta, você tropeçará nas barreiras de cones e receberá milhões de penalidades de tempo. Você precisará de precisão, dirigibilidade e velocidade para passar pelos cones e marcar o melhor tempo. Use a astúcia, não a força. Oh, we love a hot hatch. They're fun, they're affordable, they're accessible, they're attainable. They're not going beyond legal limits, but they're fun and they're practical. So you can drive one every day, you can have it as your only car, and you can live the dream down your favorite B-road every time you drive it. Você levou o campeonato da dominação. Trabalho fantástico. Agora só faltam mais dois obstáculos para erguer a Copa de Pilotos Forza. Mas antes terá que vencer o Campeonato Master. O Campeonato Master. Considere como um teste para se preparar para a Copa de Pilotos Forza. Use-o para aprimorar tudo o que você aprendeu até aqui e não dê trégua lá fora. Você consegue!